E aí, gente, olha lá. Olha que tem nas minhas costas. Quem viu o vídeo anterior sabe que eu aprontei, velho. Aquele vídeo ficou resenha. Deixei por aqui, ó. Por aqui que sai aqui na minha casa. Sai mais perto do que dar a volta lá. Essa é a estrada aqui? Não, mas é pra baixo ainda. Vou errar a estrada aqui, daí fica... Mas, cara, eu passei já, mas que... Moleque burro. Ô, eu vou falar pra vocês, velho. Ai, meu Deus do céu. Mas é esse aqui mesmo? Agora eu que tô perdido. Se eu virar aqui, não é? Não, pô, não é aqui não. Eu que tô chapando. Oxi, eu que tô chapando. Ah, depois vamos pela cidade mesmo. A cidade é logo ali também. Então vamos lá, o vídeo foi muita resenha, velho. Eu queria pegar a cana, daí as canas muito finas, daí eu acabei catando uma cana lá. Ah, vocês me trazem muita felicidade. Você tá maluco? Ó, aqui, ó. Mano, eu tô louco pra pegar o da cana. Mas esse aqui dá, ó. Só pra matar a vontade. Vontade de grávida, vamos dizer assim. É brincadeira. Eu passei mesmo, rapaziada. Acho que era lá a entrada. Ah, dá nada não. Olha aqui, eu tô perdidão na entrada, velho. Ah, que cheiro horrível, velho. De galinha. Deixa eu contar, hein. Ô, velho, me cumprimenta também, pô. É isso aí, rapaziada. Já passei já. Não, a entrada é ali, ó. Oh, na cidade é foda, né? Com uma cana dessa aqui. É aqui, ó. A entrada. Certeza. Isso aqui não tem como errar. Eu confundi lá mesmo. Eu confundi. Aqui, ó. É aqui mesmo. Eu tenho um pesqueiro ali, eu vou parar pra... sei lá. E se pega um peixe, na verdade. E se pega uns 2 peixes. Eu com uma cana nas costas. Verdade, rapaz, eu parei pra ver se pega uns 2 peixinhos. Ó, a fim de comer um peixe. Tô gravando tudo pra vocês, mano. Aleatório aqui, mas vai gravando. Ligado? Os vídeos já tá fazendo tudo sem sentido já. Não vai mudar nada nessa minha vida. Ai. Vai mudar nada. Ah não, cachorro, não. Dá uma acelerada aqui. Você tá doido, velho. Aí. Vou dizer para vocês. Vou realizar outro sonho. Só que eu vou ter que mandar essa embora para realizar o outro. Eu tô com muita dúvida, sério, rapaziada. Olha, eu vou falar pra vocês, tem muita coisa acontecendo comigo. Daí eu não sei se eu faço isso mesmo, se eu não faço, você tá entendendo? Tá foda, é isso que eu queria dizer. É muito, tipo assim, eu quero muita coisa muito ao mesmo tempo, daí não dá certo, tá ligado? Tipo assim, eu quero ter minha própria conquista e tendo essa aqui, essa motinha aqui ainda, tá ligado? Eu não quero, tipo assim, dar ela como entrada pra pegar a outra, tá ligado? Desfazer dessa bichinha aqui. Você tá entendendo? Porque depois eu vou sentir arrependimento igual com a minha motorizada, minha primeira motorizada, meu Deus. Minha primeira motorizada, que eu desfiz dela. Meio que vendi, depois eu fiquei triste, mal pra caralho. E fui lá e fiz outra. Montei outra, tá ligado? Minha cana tá caindo. Pera. Cai não, bebê. Cai não, que estamos chegando em casa. Ô, bebê. Tá bom. 7. Mas voltando aqui no assunto. Eu acabei montando outra.
Daí até num vídeo eu falei que eu tô pensando de dar aquela motorizada pro meu sobrinho, tá ligado? Porque ele quer uma, diz que quer uma porque o tio dele tem, que é no caso eu, tem. E ele quer uma motorizada. Eu tô pensando em dar, tá ligado? Desmontar outra. Mas eu vou sentir muita saudade daquela, sério. Só que se eu montar outra, eu quero montar uma de 100 cilindrada, tá ligado? Mano, é tipo assim, é coisa, tá ligado? Vai muito pro investimento, tá ligado? Que é conteúdo pra vocês também. Não é só pra mim. Vai investimento no bagulho. Tem gente que gasta 3 mil reais pra fazer um vídeo, tá ligado? Se eu montar outra, eu vou gastar o quê? Quase 2 mil reais pra montar do jeitinho que eu quero. As rodas que eu quero, tá lá, cromadinha, com relação, com corrente reforçada, com pintura, com quadro que vai ter que comprar. Não só quadro, mesinha, guidão, tá ligado? Vai um investimento foda, tá ligado? Mas também ao mesmo tempo, eu não quero dar ela pro meu sobrinho, velho. Eu vou sentir falta. Também nem é recomendado dar agora, porque ele tem 11, nem sei quantos anos ele tem ainda. Eu gosto do bichinho. Olha o que é isso aqui? Ah não, vai parar de catar tudo aqui, velho. Parada que é isso aqui? Limão, velho. Caiu, moto. Lá vai cair. Que parada que é isso aqui? Pô, se for com poucão, vou levar. Ideia mesmo. Ou é limão? Que parada que é essa? Parece laranja. De repente tem uma faca pra sentir o cheiro. Pera aí. Tem semente pra caralho. Ah, laranja. É mesmo. Laranja. Esqueci o nome. Ah, mas tá bem feinha também, né? Vou levar não. Caralho, ó, tá regado, velho. Pelo cheiro ali é laranja. Caraca, tá regadão, velho. Olha. Eu vou levar algumas. Só pra confirmar com meu pai que porra é essa. Meu pai é mais velho que eu, né? Viveu na roça, ele sabe o que é. Eu não vou saber. Aqui, ó. Ai, cara. Cheio de espinhos aqui. Daí voltando. Eu não sei, tá ligado? Se eu dou, não dou. Porque não tem na idade ainda, né, gente? Se ele tivesse aí uns 14, 15 anos, eu daria de boa. Eu ia ter mais juízo na mente. Você tá entendendo? Tô querendo dizer. Ah, tudo alto, só peste. Isso, cai na minha moto. Arranha já, teira já. Eu não sei o que eu faço na minha vida. Só sei que meus vídeos tá sendo muito aleatório. Vamos pensar bem. É porque, ó. Pensa comigo. Se eu der a motorizada pra ele, vocês vão ficar sem vídeo de motorizada. Você tá entendendo? Eu não quero isso. Quero manter moto motorizada, tá ligado? Tem gente que não gosta de motorizada. Tem gente que gosta de moto. Nossa senhora. Que a situação tá feia pra descer. Você tá entendendo? É tipo isso, pô. Agora eu não sei o que eu faço. Ah, aqui tem um pesqueiro, ó. Será que para aqui ver uns peixes? Isso é muito engraçado colocar nesse vídeo eu pescando, velho. De verdade. Muito. Isso é muito engraçado. Será que tá aberto? Nem eu sei também. Tá, tem gente aí, ó. Um neutro aqui, porque agora, será que eu entro, não entro? Pra pescar um peixe? Vou entrar.
Não vou entrar não. Foda-se. Pista fechada. Olha o rio aí, ó. Contaminado, ó. É isso, garoto. Vamos pra casa aí. Nossa, aqui adiantou muito caminho pra minha casa, velho. De verdade. Muito, muito mesmo. Olha o grau. Levantou um pouquinho. Não sei. Então vamos parar de graça. Tem uma câmera bem aqui, eu fazendo graça, ó. Se aplicar multa, eu não sei, mas tá bom. Que filmou, tentando dar grau ali, filmou. Eu vou te contar. Só eu mesmo. Só eu mesmo. Então, gente, amo vocês. Fica com Deus. Até o próximo vídeo. E vamos aí. Bora gravar vídeo de motorizada. Isso mesmo. Olha, irmão, errado. Vou te contar também. Tchau, gente. Um abraço.